Fala pessoal do canal Rota MT, como é que vocês estão? Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês esse liquidificador da Oster, tá? O modelo Power 1400 watts de potência, tá? Mostrando aqui também esse Britannia de 900 watts de potência, bem vagabundo esse liquidificador. Tá, pessoal, bem vagabundinho. Eu vou estar falando um pouquinho aqui o que aconteceu com isso aqui e por que a gente decidiu comprar esse Oster aqui. Mas antes, peço para vocês aí se inscreverem no canal, deixarem um like, que ajuda demais. A gente tá trazendo aí mais conteúdo para vocês, tá, pessoal? E a gente vai estar batendo uns cocos aqui também, né? Vamos estar preparando. Piquei aqui um monte de coco, ó. Nós vai estar batendo nele para testar ele, para ver a potência dele mesmo, né? Pra ver se ele é potente mesmo, porque o outro não aguentava bater coco, não. É, pessoal, o outro não aguentava, não. Isso aqui não aguentava nem bater suco, tá, pessoal, direito. Isso aqui não aguentava nada. Tá, ó, é um modelinho da Britannia, tá? Tem outros modelos mais novos também, que é da mesma potência, e é muito fraco, tá, pessoal? Muito fraco mesmo, tá? Esse aqui nós estava batendo coco também e ele queimou, tá? Ele não funciona mais. Você liga ele não... Já era. Já era. Ele prendia muito aqui também, tá? Qualquer coisa que você batia que era muito seca, ficava preso aqui e não conseguia bater. Então, né? Já que queimou, a gente decidiu comprar outro, né? Aquele dali custou, acho que uns 150 na época que a gente comprou, já faz bastante tempo, né? Esse daqui nós pegamos na promoção, tá? Foi 170 no site da Casas Bahia, tá? 170 à vista, e nas lojas a gente encontrava esse modelo aqui e outros também da mesma potência, muito caro, R$300, R$290, muito caro em comparação com o site, né? Foi 170 na promoção, mas o preço normal dele fica em 200, 190, então não varia muito não. Então é isso, pessoal, vamos testar, né, agora a potência do do menino, tá? A única coisa ruim que eu achei é porque ele não tem nada para prender, ó, ele fica solto aqui. O encaixe dele aqui ele é solto, aí se você não segurar bem ele pode soltar aqui e comer os dentes ali do encaixe do liquidificador. Então fique ligado, tá, pessoal? Sempre quando for bater, segura a tampa dele aqui para ele não pular muito. Então vamos lá, coloca aí então o coco. Testar. A tampa dele é só imprensada, né? A tampa dele é bem prensada aqui, ó, porque ela tem uma vedação para não escapar. Então ela é bem... O copo dele também, pessoal, é bem grande. Se eu não me engano, vai até 3 litros de água, né? Não lembro direito quantos litros que é. A lateral dele marca, pessoal. Vamos ver aqui quantos ml que vai. Vai 2 litros. 2 litros de água, mas se encher até o topo, ele chega a 3 litros. Né? Mas o tanto que marca ali é 2 litros de água. Então é bastante, cara, é bastante. Em comparação com o outro que é somente... 1,5 litro. Colocando bastante aqui, ó. Essa marca Oster aí, já ouvi bastante gente falando dessa marca aqui. Então, o liquidificador bem potente, o motor bem forte, tá? Então tem que tomar cuidado para não roer muito ali o encaixe dele, porque realmente ele é muito forte. Então, não tem necessidade de usar toda essa potência, não. Ele vai até 15 níveis de velocidade, tá? Mas não aconselho usar tudo isso, a não ser que você realmente veja que a tampa dele é bem difícil de encaixar, tá, pessoal? Ela é bem apertada ali para ter vedação. Então é isso, tá? Vamos ligar, ó. Vamos ligar aqui na primeira velocidade, aí a gente vai subindo um pouco, tá? Para vocês verem, ó.
Eu fui até o 9 de velocidade, pessoal. E olha a potência. Ele vai até o 15. E já bateu. Bateu tudo. Realmente muito forte esse motor, tá? Ele não esquenta, diferente do outro que você bota ele ali um pouquinho já esquenta muito. Né? Sai aquele cheiro de queimado forte. Ó, mostra aqui, ó. Ó. Ó, ficou batidinho o coco, ó. O outro não batia de jeito nenhum, ele ficava com esse caroção. Esse bateu, triturou tudo. Agora eu vou coar isso aqui que eu vou fazer um óleo de coco. Vou fazer um óleo de coco aqui, pessoal. Mas como vocês podem perceber, o liquidificador muito potente, tá? Muito bem feito, tá? Eu vi algumas pessoas reclamando que isso aqui acaba comendo com o tempo, né? Mas é por causa do liquidificador, realmente ele bate muito pra cima. Então tem que ficar tomando cuidado, botar sempre a mão ali pra evitar isso. E não utilizar toda a potência, porque como vocês podem perceber, ele bateu tranquilo. Só se, claro, não dá de você usar sempre no 1 ou no 2, porque força muito o motor. Mas ele tem uma potência muito forte mesmo, então tá aprovadíssimo, principalmente pelo preço. Então, pessoal, mas é isso aí, tá? Só queria mostrar um pouco o liquidificador para vocês, tá? O bom aqui também é que ele não tem lado certo para você colocar, ó, você pode colocar ele assim, tá? Do jeito que você preferir, que ele não tem exatamente o encaixe. Então, fica bem prático aí para você, né? E é isso, pessoal. Valeu a todo mundo que assistiu. Deixa o like, se inscreve no canal, comente aí se você tem um liquidificador igual esse aqui da Oster. Deixa aí nos comentários, tá? Vai conversando aí com a galera. Mas é isso aí, pessoal. Valeu, falou e fui!